que o pai de todos se vai casar. Espero que um dia nos venhas visitar e que mais tarde nos apresentes o Moreirinha. Pá, um abraço e parabéns. Os RIP vão sentir a tua falta. O Axball vai sentir a tua falta. Nós vamos sentir a tua falta. Mas acima de tudo, desejamos-te o melhor e sabemos que tudo o que passou valeu a pena. Um enorme abraço deste teu eterno grande amigo Pereira. Primeiro de tudo, obrigado por me teres levado para o Esquiel. Foi só a minha pior experiência no Axball. Em segundo lugar, agradecer por nunca teres querido que eu entrasse nos RIP. Para finalizar, tenho a dizer que nunca mais vou passar ao trinco. Eu vou continuar a fazer as merdinhas no canto como tu adoravas. Obrigado por tudo. Boa, gente. Boa sorte para a tua vida futura, mano. E lembra-te sempre que não se não me lembro. A nós ninguém nos lamba os tomates. Boas, olá. Desejo-te felicidades para a tua vida futura. Nunca me vou esquecer de quão bom conselheiro foste para mim com a Joana. Obrigado por tudo, tropa, mano, irmão, bro, meu puto. Ah, olá. Estou aqui para dizer que gostava de dizer que gostava muito de gostar pouco de ti, mas eu gosto muito de gostar muito de ti. E cala-te, faz favor. Devo confessar que estou triste. Enquanto eles procuram maneiras para ganhar os nossos jogos, a minha estratégia é ter-te como um óbvio de charta de vida. E agora que vais embora, fico sem alvo e tenho que me virar alguém. Vai ter que ser contra o futebol, não é outro caminho. Vá, não sei para a tua nova vida e para a tua nova etapa. E sabes que sempre precisares, estaremos aqui. Ah, agora sei. Foste uma das melhores pessoas que eu conheci por aqui, tu sabes disso. Vai aparecendo quando tiveres tempo. Um abraço. Olá, boa tarde. Espero que tenhas muita sorte no teu trabalho como dentista e que nunca te esqueças que é um verdadeiro líder dos RIP. Eras apenas uma marioneta. Um grande abraço e espero que nos voltes a visitar. Filha puta, apesar de ires embora e ficarmos sem cota da equipa, quero desejar-te muita sorte e felicidade na tua vida e muitas esqueças que ires te enganar para ir para a equipa.